ajuda na Câmara. Acho que só trabalhades vós. Nós não estamos aqui a falar, não estamos a falar, mas que nada, é? Que há nada mais. Agora, por fora. Que é muita gente ali? Porque a verdade dizem as castanhas, é vinho. Está a tope. Ainda está fechando. Sacamos essas? Um pouco de mais, porque há algumas. Portanto, é que tinhas que estar na rondalha? Pode estar todo lá.